Fala galera, quem volta aqui é Gabs, produto com o episódio 10 de Minecraft Sobrevivência, né? Finalmente, falei que ia trazer uma semana aqui, a gente não deu. Então eu estarei hoje trazendo pra vocês o Minecraft Sobrevivência e hoje sai mais um vídeo também de Minecraft Tutoriais, daquele tutorial maluco, vocês viram no vídeo passado que eu ia fazer. Então, mano, eu vou dizer aqui que minha casa já está pronta, né? Graças a minha irmã que já gravou uns vídeos aí, se você não viu. Clica esses dois abaixo na descrição, beleza? Ela construiu essa casa e conseguiu esses dogs para mim, né? Esse cachorro muito bonito, muito fofo. E esses três aqui, por exemplo, eles não tem nome, né? Fazer o quê? Vamos continuar jogando, né? Essa clássica casa aqui, já tem até uma vaca, coisa que eu não esperava ter. Mas eu vou continuar construindo meu mapa, né? Minha casa. Apesar aqui, né? Aquela coisa bacana, mas ainda estamos começando, né, galera? Então eu vou primeiro de tudo, deixa eu ver se tem uma parte. O cara tá andando muito lerdo, acho que a bateria do mouse ou o teclado tá acabando. Então, se caso acabar, o vídeo vai encerrar, tá ligado? Vai aparecer continua se caso acabar, não vai. Então vou ali ver se eu tenho pá, né? É, galera, não tem pá. Então eu vou fazer uma pá. Que ferro, mano. Todo meu meio de trabalho. Aqui, mano, já tem até fogão. Você vê, né? Como o bagulho evoluiu bastante. Aí, já tem fogão, já tem papá. Agora eu vou lá carpir, né? Que é o que precisa, né? Porra, termino de carpinha, mano. Tá foda, hein, galera. Aí já era, terminando aqui de carpir, né? É, terminamos. Agora o que eu vou fazer, né? Eu tenho que começar a fazer, eu acho que o muro da minha casa, que vai. Começa a vir os tal dos mobs, né? Os mobs mais ampliados que vocês conhecem, né? Como esse, por exemplo, aqui, que tá aparecendo aí na tela, tá vendo? Esse outro também. Esses mobs aí. Vocês já sabem, né, galera? Todo mundo odeia, né? Então, vamos continuar aqui. Tá terminando. E vai abrir o PC e quebrou minha pá. Ai, ai, eu tenho que ir lá fazer outra, né? Utilizar minha vida. Vou ficar com umas plantinhas. E, ó, eu vou falar pra vocês que eu vou usar a terra. Terra, tá vendo? Já pra fazer mais meu terreno, né? Porque, tipo, meu terreno cheio de buraco, eu não quero. É isso aí, vamos fazer. Galera, vou ter que finalizar o vídeo, infelizmente, porque tá bugando demais no teclado. Calma aí, ainda não vou precisar finalizar. É, eu acho que eu vou ter que finalizar. Espero que você tenha curtido. Foi menos curto hoje, graças ao meu teclado que tá bugando pra caralho. Daqui a pouco eu tenho que colocar aí pra carregar. Que é teclado, tá ligado? De pilha carregado. Eu preciso também, né?
Espero que você tenha curtido. Se curtiu, não esquece daquele like, que ajuda mais pra caralho. Veja os dois vídeos que eu falei que tem um outro clicando aqui do lado, tá ligado? Vai aparecer já, aqui do lado. Veja aí, meus vídeos muito da hora, se curte mais os tutoriais. Dá aquele like lá, tá? Fortalece. Compartilha esse vídeo pra vocês também conhecer a série. E lembrando, galera, eu vou trazer mais vídeo de Mario Kart Sobrevivência. E nem sempre vai ser comigo. Eu vou deixar uma pouco a parte da minha mãe. Ela manja mais vídeo de Mario Kart Sobrevivência. Então talvez ela vai fazer os próximos vídeos que irão ao ar essa semana ainda. Lembrando, se inscreva para receber todos os nossos vídeos todos os dias. Quatro. Tentar trazer vídeo todo dia. E é nóis. Valeu, falou, até a próxima. Joguem da Minecraft. Falou. We'll be right back.